Aqui no Poconé o frio tá tão frio que até a capivara caiu aí dentro. É, esse capivara daqui do Poconé tá tudo banguela. Não sobrou um com dente. Bichaiada daqui tá tudo banguela. É. O rio aqui no Poconé congelou tudo. Dá só poconiano pra rua. Congelado. Frio brabo. Cidade do Poconé você não vê nenhum vivente andando uma hora dessa. Tá tudo trancado dentro de casa. O que não tá trancado tá congelado no meio da rua. Congelou tudo. Posto de combustível, congelou. Carro não abastece, mangueiro de água, tudo congelado. Peixe no rio, tá tudo congelado. Não sabe nem se vai viver quando voltar.